Você está em um parkour, mas não é pra trapacear. Se trapacear é morto. Se trapacear é morto, mano. Ah, velho, como que eu vou passar isso tudo? Aí tá tirando, né, tia? Aí tá. Então comece. Meu Deus. Não, não. Quase que eu caio. Pera. Pera aí. Só vou dar aquele pulinho básico. Ah, mano, aquele lá de baixo não podia ser o primeiro, que esse aqui é difícil. Cala a boca. Passa. Nossa, precisa ser assim. Vou subir ali pra limpar aquela cortina. Cobre do aqui, eu acho que é esse aqui. Pula, pula, pula. Não. Eu vou botar essa aqui, aqui em cima. Como assim dois? Seu bosta. Seu bosta, cala a boca. A gente vai lutar no meio desse parkour. Oh, oh. Tá, mano, bora parar, bora parar. Que isso, mano? Você destruiu tudo, mano. Tenta aí, mano. Ai! Bora, mano. Aqui embaixo tem lança. Como ele morreu do nada? Meu Deus, ele morreu do nada, velho. Eu não entendi. Tomar cuidado aqui pra não bater a cabeça. Aqui. Pera, tomar cuidado aqui. É só pular aqui. Quase que ataca a cabeça ali. Aí. Ai, ai. Tá aqui o outro parkour. Caramba, acho que eu vou conseguir. Vou nada. Ih, não conseguiu. Que triste. Passa isso aqui, sabe como? Speedrun. Pananana. Mas o outro não vai ser. Pananana. Bananana. Que isso, mano? O cara tá de hack. Para, mano. Eu acho que eu tenho que ir por cima aqui, ó. O Dé vai vestindo o Miguel. Meu Deus, mano. Tem uma roda ali, mano. Pera, pera. Tem uma roda ali. Toma cuidado com aquela roda aí. Consegui. Consegui, maluco. Seu prêmio é esse. Fim. Que isso, mano?